Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu sou o Júnior Vieira e hoje o nosso podcast está mais do que especial, porque hoje nós temos convidado especial que vai falar tudo sobre a sua carreira e também os lançamentos que estão por vir aí. E claro, a gente sempre fica naquela olhadinha, aquela espiadinha para poder acompanhar todas as novidades dos artistas, né? E eu quero convidar hoje você aí para se inscrever no canal, clicar no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos, acessar também o nosso site mundogtv.com.br, porque tá cheinho de notícia bacana para você lá. E hoje o meu convidado, né, é mais do que especial, porque nós vamos conversar com ele, senhor Thiago. Seja muito bem-vindo. Prazer, né? E vamos começar de novo, né? Gente, o Thiago, para quem não conhece, é essa pessoinha que tá aí, né, na nossa tela. Eu já o conheço há 10 anos. E eu conheço ele quando eu morava ainda em Belo Horizonte. Daí eu comecei a assistir os vídeos dele no YouTube, porque são vídeos muito interessantes, com conteúdo muito bom. E daí a gente... Eu não sei se você vai lembrar disso, né? Mas aí eu comecei a conversar com ele e tal, né? Sobre a questão de vídeo, que eu achava muito bom. Ele falou que morava em São Paulo, né, que estava em São Paulo, e hoje nós estamos bem próximos, né, porque eu também estou em São Paulo. Daí, acompanhando os vídeos dessa pessoa, eu o encontrei aonde? Na coletiva de imprensa da Greg. Aí eu falei, gente, eu conheço esse menino de algum lugar. E sabe quando você conhece uma pessoa que o nome te foge da cabeça? Essa é a pessoa, esse sou eu, né? Eu sou muito bom de fisionomia, de fotografia, mas para nome, meu Deus do céu. E eu não conseguia lembrar o nome do Thiago. Assim, gente, eu te conheço. Mas eu não conseguia lembrar o nome, sabe? Mas eu sabia que eu sempre... Agora eu uso Alalalulu, né? Então causa essa confusão aí também. Sim, e olha que tipo assim, a fisionomia do Thiago, assim, nunca foi esquecida, né? A questão da barba, do estilo, do padrão, né? O padrão, né? E daí eu fiquei naquela, porque é muito chato, né? A gente chegar perto de uma pessoa e esquecer o nome da pessoa, né? É muito chato. E como a minha amnésia, ela dura muito tempo até a pessoa dizer tudo. Ah, eu faço isso, eu faço aquilo e já entregar, né? Aí, poxa... Mas tudo bem, fiquei muito feliz de encontrar essa pessoa lá na coletiva de imprensa. Tocamos aí contato e eu falei, eu quero te levar lá no canal. Quando você for lançar trabalhos novos, bora no canal pra gente poder comentar. E eis que agora chegou o momento, porque vamos falar de música nova, vamos falar sobre os novos trabalhos. Mas antes de iniciar, eu sempre morro de curiosidade de quem passa por aqui pra poder saber de início de carreira, né? E como a sua carreira, ela iniciou no YouTube, como youtuber, eu gostaria de saber como é que você deu as caras aqui na plataforma. Então, tudo começou realmente com o YouTube. Eu sempre fui do teatro, né? Sim. Então, aí ia começar a faculdade, estava na dúvida no que fazer, tipo, você podia fazer, estava em dúvida entre publicidade, propaganda e teatro. E aí eu pensei, putz, acho que eu vou fazer publicidade mesmo, né? Acho que seria mais rentável e tudo mais, o mercado de trabalho melhor, né? Só que essa veia artística sempre pulsou em mim, né? Então eu nunca tava ali satisfeito fazendo só aquilo. E aí que surgiu a ideia de fazer o canal no YouTube. Aí o canal ele surgiu como meu TCC, meu projeto de conclusão de curso de publicidade, justamente para estudar essa nova plataforma e tudo mais. Eu não tinha tanta pretensão em aparecer tanto como influencer. A ideia era tipo, fazer umas paródias, fazer umas... tipo, porta dos fundos, assim, né? Só que aí, os vídeos de mais engajamento era eu falando, assim, era mais de vlog mesmo. E aí eu falei, não, isso tá funcionando, bora continuar e fazer acontecer. Porque eu nunca me achei uma pessoa tão carismática, assim, né, que falasse bem. Inclusive nos vídeos mais antigos eu tô falando tudo embolado, assim, sabe? Só que eu acho que essa simplicidade de você ser o que você é o que move as redes, né? De você, tipo, tá ali falando, falar errado e enfim, se mostrar quem você é, porque alguém vai se identificar e é isso, né? E aí esse empurrão do meu coordenador do curso lá, falar, não, pode ser o teu canal no YouTube, vai ser um projeto bem diferente, porque nunca foi feito. E aí me animei super, e aí comecei a fazer os vídeos, vários vídeos possíveis de sketch, paródia, vlog normal. E aí que eu comecei o babado do YouTube, né? Então quer dizer então que você é formado em publicidade? Sou publicitária. Olha, gente do céu, que bicha chique. Você se formou em publicidade, mas você está trabalhando na área de publicidade? Você começou a trabalhar na área de publicidade depois que você finalizou o curso? Então, assim que eu terminei o curso, eu continuei com o canal no YouTube, né? E aí eu já era parceiro do YouTube. Então, eu recebia vários e-mails do YouTube Space que tinha aqui em São Paulo na época, que tinha vários cursos, e até para você conhecer outros youtubers no espaço do YouTube em São Paulo. E eu já ficava, nossa, gente, São Paulo, além de ser um lugar bom para trabalhar como publicitário, é um lugar que eu vou conseguir me desenvolver artisticamente, né? E aí eu vim com tudo, assim. Aí eu vim pra cá, nossa, eu vim sozinho, assim, não conhecia quase ninguém, assim. Foi bem loucura, mas eu tava bem... Assim, tanto por publicidade, que eu ainda trabalho com publicidade, né? Inclusive, meus clipes sou eu que... A maioria sou eu que edito e faço roteiro e tudo mais. Justamente da publicidade que eu aprendi tudo isso. E tanto quanto a área artística, né? Porque, nossa, eu pensei, nossa, eu vou chegar em São Paulo, vou fazer feat collab com todo mundo, vai ser mil maravilhas. Aí quando eu cheguei, cara, não foi nada disso. Porque eu até conheci alguns youtubers e falava com alguns influencers na internet. E aí, quando eu via pessoalmente, a pessoa me cagava pra você, assim, tipo, e quantos inscritos você tem? Eu não vou gravar com você, não. Enfim, eu acho que esse ramo das subcelebs e dos youtubers e hoje tiktokers, eu acho que é bem mais complicado do que o do meio musical, artístico, assim. Eu acho que as pessoas hoje que... Igual, por exemplo, a Greg Queen me segue. Tipo... A Pabllo Vittar, todas as vezes que eu encontrei com ela, nossa, super amor, assim, diferente em relação com alguns youtubers, assim, né? Então, é babado. Às vezes, de pessoas que você menos espera, né, você tem muito mais resultados do que outras, né? É isso aí. Não, com certeza. E esse mundo de YouTube, como você falou, é bem complicado, né? Porque às vezes a gente espera umas... collab que chama, né? Collab, quando faz, né? A gente espera e é difícil, porque tem essa coisa de um canal olhar o outro, poxa, tem pouco seguidor, não vou fazer, não preciso disso. Rola isso, né? E hoje em dia rola isso muito com os tiktokers, né? Tipo, quantas pessoas seguem você? Ah, será que eu vou fazer alguma coisa? E aí é bem... Mas enfim, né? Isso é legal pra filtrar com quem que você tá se relacionando e tudo mais também. Só mudou o nome da plataforma, né? Agora é o TikTok, né? Que tá nessa onda, né? Bom, Thiago, eu vi que você, no seu canal também, você deu uma de repórter, né? Você conversou aí com vários famosos, né? Pepita, Lia Clark, a Pabllo. Desses artistas que você já entrevistou, você já era fã, mas você já imaginava que você poderia estar do lado dessa pessoa entrevistando, fazendo esse papel de entrevistador? Então, eu sempre fui muito cara de pau, assim, né? Meu canal nem era grande nessa época, então, assim, a Pavo tinha lançado a música do Carnaval com o Rico Dalasam e já tava começando a bombar, assim, e eu pensei, bom, vou mandar e-mail pra produção dela, se enrolar, rolou, e é isso. Eu acho que é muito de você se jogar e ser cara de pau mesmo. E aí, eles super me receberam muito bem, assim, eu falei, gente, então é um lugar que é legal tá. E assim, sempre com muito profissionalismo, arrumando a pauta, conversando certinho, levando um equipamento legal, e até fazendo parcerias, né? Essa época eu fiz parceria com o Curitiba Cult, do Augusto, lá de Curitiba. Eu falei assim, empresta seu microfone, vou lá entrevistar, te dou um material também. E, enfim, é tudo pra funcionar, né? E quando eu vi que, tipo, dava pra entrevistar, eu tava gostando, eu comecei a ir nos eventos pra cobrir, né? E o canal sempre foi muito essa coisa, assim, louca, né? De, entrevista, depois vlog, depois, assim, tudo uma maçaroca, mas que eu amo, né? Não, mas você falou uma coisa certa também, né? Às vezes parcerias assim são boas, né, no início. É, porque agrega muito na questão do nosso trabalho, né? De você conhecer uma pessoa que tem isso ou tem aquilo que pode somar, né? Isso é muito bom. É, tanto que você falou, você conheceu a Pabllo, ela já estava quase bombando. Eu conheci a Pabllo de ligar para casa dela. Uma vez a gente ligou lá para Uberlândia, né? Uberlândia ou Uberaba que ela mora? Uberlândia, né? Não, olha, não sei. Eu não lembro também. Daí a gente foi bem no início que apareceu aquele vídeo dela na faculdade, cantando com aquele cabelinho sequinho, né? Aí a gente foi, ligou. Oi, era aquela lista telefônica grossona. E aí a gente achou o telefone da mãe dela, né? Aí eu liguei, falei assim, é o Pabllo e tal, nossa, a gente tá querendo muito te entrevistar e tal, será que rola e tal. Aí ela falou assim, a gente tá BH, falou assim, olha, é só você me mandar a passagem que eu vou até Belo Horizonte. Manda a passagem aí que eu vou em Belo Horizonte. Só que, tipo assim, como é importante você ter parcerias boas. Na época a gente não tinha parceria, a gente não teve essa maldade, esse pensamento. Poxa, vamos fechar uma parceria com fulano ou com ciclano, né? Pra trazer a Pabllo pra vir entrevistar. E acabou que a gente não teve essa oportunidade, né? Então, é muito importante saber que parcerias são muito boas pro crescimento dos nossos trabalhos. E a gente tem sempre que estar aberto para novas parcerias. E a gente, infelizmente... Só que a gente tem que ter maldade. A gente tem que pensar além do que está acontecendo. Para não ter isso que a gente teve, de perder a oportunidade. Porque seria hoje... Poxa, a gente ia ter uma entrevista com a Pabllo, início de carreira, né? Onde ela... a gente nem sabia que hoje ela ia estar estourada no mundo todo, né? Mas tudo bem, a gente tá na fila agora pra tentar, né? Que agora tá mais difícil ainda, né? Mas tudo bem. Agora, Lia Clark. Eu pedi uma encomenda aqui. Ah, tá. E eu vou pegar. Juro que não é food, tá? Não tem problema. Gente, enquanto o Thiago vai pegar a encomenda lá, a gente vai assistir um pedacinho da entrevista com a Pabllo. E aí a gente volta aqui pro canal. Confere só. Amiga, agora uma pergunta muito séria. Quem que é a rainha dos memes brasileiros? Gretchen, Inês Brasil, Suzana Vieira ou Nicole Baus? Olha, mano, é um páreo duro, mas assim, a Gretchen ganha de longe, né, mano? Eu falo meme, eu já imagino algum gif da Gretchen fazendo alguma coisa, ou dançando, ou jogando cabelo. E ela detona, né? Ela domina o Twitter, menina. Ela é básica. Da última vez que a gente tava junto, eu te perguntei quem você gostaria de fazer um featuring, você disse a Anitta, e aconteceu. Qual seria um artista gringo, assim, que você gostaria de fazer um featuring, assim? Da gringa aqui. E agora, eu te faço a mesma pergunta, com quem que você gostaria de fazer um featuring agora? Olha, agora no momento, acho que são várias pessoas, mas sei lá, agora você me pegou. Ah, não sei, tem muitas pessoas que eu quero trabalhar, mas vamos desenvolvendo aos poucos. Mas uma pessoa que eu quero muito trabalhar ainda é com a Charli XCX, que veio fazer show em São Paulo recente. Eu sou muito fã da Charli, eu acho que a gente tem muito a ver. O estilo, a sonoridade das músicas, eu gosto muito dela. Quem sabe um dia, né? Uma inspiração, alguma referência que você via, assim? Tava montando? É, quando você começou a ser drag. Ai, as minhas referências sempre foram as pessoas que estiveram perto de mim, minha mãe, minhas irmãs, sabe? Eu sempre quis trazer essa força feminina das mulheres que sempre me rodearam, e eu acho que eu consegui, porque hoje em dia eu sou uma pessoa bastante confiante quando eu tô em drag, e isso é muito legal. Por isso que eu falo para as meninas que estão montando, que estão começando a montar, bicha, se joguem, se divirtam, e é isso aí, mano. De volta então, vocês conferiram aí um bate-papo especial aí, né, direto do túnel do tempo, Thiago com Pabllo Vittar. Gente, como que a gente vê aí? Como a gente vê a evolução da Pabllo nos vídeos dela antigo, né? E das plásticas também, né? Será que a Pabllo fez... Ah, tá, não. Ai, cabeça minha, será que a Pabllo fez plástica? Já fez o nariz, fez no corpo todo. Pô. Mas, poxa, santa plástica, né? Que ajudou aí, hein? Bom, aí você entrevistou a Pabllo, depois veio Pepita, depois veio Lia Clark, né? Como é que foi o bate-papo com... Pepita, eu sei porque a gente já entrevistou também e parece que você tá conversando com uma pessoa assim... Poxa, como é que a pessoa entende bem, né? Sabe falar bem, né? Tem a resposta na ponta da língua, fala com precisão, com sabedoria. Nossa, parece que você tá num curso ali, ouvindo a pessoa e você sai ali e parece até mais leve. Sim, ela é muito inteligente, né? A Pepita foi uma entrevista de uma hora pra outra, assim, eu lembro que ela era bem nervosa, assim, porque, tipo, eu não tinha marcado de entrevistar ela. Aí surgiu, eu fui fazer, mas eu não tenho nada preparado, não sei nem o que perguntar, e saiu aquilo que saiu, né? Eu subi com a quietinha, melhor pessoa. Se você não tem uma pauta, né, feita assim, você solta a primeira pergunta e ela vai dando as deixas, os gatilhos certos pra você fazer as outras perguntas. E isso é fantástico, tanto que eu fui com as minhas e chegou lá, foi totalmente diferente, porque os gatilhos que ela dava das respostas eram tão bons que veio brotando totalmente diferentes das fotos que a gente tinha feito. É muito bom, né? Fora que é a segunda vez que a Pepita tá no canal. E todas essas vezes foi entrevistas assim tão ricas que a gente até sente falta de pessoas assim. Não tô falando que as outras... E conversa Rhodes. Agora, Lia Clark. Como é que foi esse bate-papo com a Lia? A Lia foi no festival. Que teve, não lembro o nome do festival, mas teve várias pessoas para entrevistar. Entrevistei o Jalu também e a Pavo de volta nessa entrevista, nesse evento. E foi bem legal, assim, a Lia também é um amor, assim, o Jalu também, sou muito fã de todos os artistas LGBTs, né? E foi inclusive lá nesse festival que eu conheci o Yuri, que é dono do hashtag pop, e o Gabriel Renné, que é o atual fotógrafo da Pabllo, né? Então foi lá que começou lá essa amizade do pop, e foi tudo. Ah, bacana, bacana. E dessas entrevistas assim, quem você gostaria hoje de entrevistar pro canal? Que aí pode dar spoiler, né? Não sei, né? Se já tem alguma conversa já iniciada. Porque pra gente entrevistar, a gente tem que mandar com antecedência. A hora que acontece é isso mesmo. É que ultimamente eu não tô mais entrevistando, assim, né? Eu tô focando mais na música mesmo. Então não tenho pretensão ainda de entrevistar ninguém. Porém, se vier um dia a rolar entrevistar agora uma versão mais de drag, seria legal uma versão mais musical com artistas da música, assim, né? Então, acho que é mais isso. Você como um publicitário, eu tenho certeza que não vai faltar ideias de projetos para você fazer no canal, né? Tendo essa pegada musical, né? De você de drag com convidadas, né? Então, espero que não vai faltar, né? Porque a cabeça de um publicitário, meu filho, é assim, ó, de ideias. Agora, saindo um pouco da questão das entrevistas, eu vi que você também fez uma participação do clipe da MC Loma, né, e das Gêmeas, que eu vi lá, que ficou todo topzinho, bacana. E o vídeo também, gente, tá no canal do YouTube, é só conferir lá pra vocês acompanharem, né, porque enquanto a gente tá falando, vocês vão acompanhando os trechinhos aqui. Mas como é que foi? Você já conhecia as meninas antes dessa gravação, Thiago? Então, eu fui convidado bem no dia mesmo, eu tava aquela maquiagem eu tava fazendo pro carnaval, eu já ia sair pra rua, assim. E aí um amigo meu que tava na produção falou assim, vem cá que você faz o perfil aqui, e assim, era o segundo lançamento dela, que é o Treme, né? Então, nossa, tem tipo, mais de 70 milhões, sei lá, muitas visualizações desse clipe. E aí eu fui lá, conheci as meninas incríveis, né? Gravei até meio que um vlogzinho com elas. E aí, ela é incrível, né? E as gêmeas lá que inclusive estão bombando horrores no TikTok, né? E, nossa, foi super legal, assim, foi super inusitado. E também foi a Sasha Zimmer, também participou do clipe lá. E foi do nada, assim. Aí eu fui lá e me joguei também. A Sasha Zimmer tá me devendo uma entrevista. Toda vez que eu encontro... nas baladas, para as bichas, tem que passar aqui, tem que passar no canal, vamos fazer isso. Tá metida agora, né? Tá na Globo, tá na Maria. Meu Deus, o nível tá lá em cima. Agora tô ferrado para poder conseguir uma entrevista. Agora é que eu não consigo mesmo. Bom, aí você participou desse clipe aí da MC Loma, né? Que foi bem em cima da hora. Mas você gostou dessa pegada de produção de clipe assim? De participar de outras pessoas? É legal, né? Porque você não é uma produção sua, então você tá super despreocupado, assim, né? Você tá lá, você... Não tem tanta responsabilidade, né? E quando eu não tô meu, eu fico, tipo assim, muito tenso, assim, não consigo relaxar. Eu fico ali o tempo todo ali, ó. Inclusive, eu postei o último Reels lá no meu feed, que é o making offzinho do clipe, né? E eu tô assim, tipo, sério, assim, minha amiga penteando meu cabelo, assim, eu, tipo, tensa. Mas é isso, então quando você é convidado pra participar, só você tá ali despreocupado, vai ali, arrasa e... Eles que lutam depois da produção vai ficar bom. É, isso é, né? Quando o trabalho é da gente, a gente já fica com a cabeça mais quente pra ver se tudo vai sair certo, se vai sair do jeitinho que a gente imaginou, no sonho, né? Se vai ser executado da mesma forma, né? Então, eu acredito que seja mais fácil participar do clipe de outras pessoas do que fazer o nosso mesmo, né? Bom, daí... No canal do YouTube também, lá do Thiago, gente, tem uma paródia, que é o drag Blonde, né? E eu achei o vídeo maravilhoso. Quando vai aquelas mudanças de vocês assim pro lado. Gente, aquilo ali ficou muito fantástico. Essa ideia desse clipe, dessa paródia, foi de quem? Foi sua? Então, porque quando eu fiz o canal, eu queria testar vários formatos. Então eu fiz essa paródia pra, tipo, testar a paródia. E aí pra ver qual formato tava funcionando melhor, né? Até pra ter os dados pro TCC. E aí eu escrevi a paródia, eu gravei e foi aquilo, assim, né? Eu sempre tive facilidade com edição, assim, né? E aí eu gravei, editei, fiz tudo, assim, e foi tudo. Então, a edição é sua, então, do clipe? Olha, muito bom, né? Gente, então você já começou então com a evolução de edição maravilhosa, né? Porque ficou muito perfeita a edição. Gente, os efeitos, muito, mas muito, muito bom mesmo. Porque, tipo, gente, edição de vídeo, vocês acham que é fácil, tranquilo? Não é. Eu, às vezes, edito meia boca, porque eu não tenho tanta paciência. Tem um colega meu, Jamil, que ele é tão perfeccionista que o viado, ele vira à noite. E o foco dele é em áudio, né? Então ele trata o áudio, faz isso, faz aquilo, faz aquilo. E às vezes quando a gente precisava de alguma matéria, né? Alguma coisa, que era pra amanhã, ele não conseguia trabalhar nesse tempo. Porque ele ficava mega ansioso e tinha um tempo muito curto, né? Pra editar. E se ele visse alguma coisa errada, né? Aquilo ali acabava pra ele, porque ele não conseguia, travava. Era complicado. Tipo assim, eu parabenizo muito as pessoas que editam perfeitamente, igual foi esse clipe aí. Eu pensei que era uma produtora. E você tinha contratado uma produtora para poder editar. Porque ficou muito bom. Obrigado. Ficou realmente dá muito trabalho, né? E quando é o canal, é um por semana, assim. E a edição, ainda mais no YouTube, tem que ser muito batata ali, né? Porque senão, se você faz alguma parte que fica meio enjoativa, a pessoa já saía do vídeo, né? E no começo era tipo 5 minutos, né? O vídeo máximo, né? Então tinha que ser uma coisa bem rápida ali, bem babadeira. E aí hoje eu dei uma pausa. É que agora o que tá mais rolando é o TikTok, né? Que é uma edição que eu acho mais fácil de fazer. E os clientes... Você acha mais fácil o TikTok? Que às vezes é 2 minutos, segundos... Eu não acho fácil, desculpa. Porque você vai gravar uma coisa de TikTok lá, às vezes é 40 segundos, 48 segundos, que tem muito mais trabalho do que um clipe de 3 minutos. Que os meus vídeos lá são meio... Assim, quando eu comecei a fazer o TikTok, eu não queria fazer nada que me desse dor de cabeça, porque o canal no YouTube me dava muita dor de cabeça. E assim, pensa, eu saí de Curitiba, vim pra São Paulo, eu trabalhava horrores, assim, às vezes até tarde. Aí eu chegava em casa, eu tinha que gravar e editar ainda. Então, assim, minha saúde mental tava, assim, esgotadíssima, assim, sabe? E aí, quando eu comecei a fazer o TikTok bem despretensioso, assim, né? Com umas coisas bem toscas. E hoje em dia eu faço mais react, assim, né? Então é mais tranquilo, não precisa editar muita coisa. E claro que quando tem lançamento de música, eu faço uma produção melhor, aí tem um trabalho de edição, mas a música eu não lanço toda semana, né? Tipo, danço 2 músicas por ano e olha lá. Então dá pra fazer com calma, assim, sem ficar aquela me cobrando tanto de entregar excelência, porque nem sempre é um conteúdo tão profissional que as pessoas querem ver, né? Às vezes uma coisa simples, assim, tipo do TikTok, você conversando com a pessoa, e a pessoa se identificando, vai dar muito mais retorno do que uma produção de sensação de milhões, assim, e luz profissional e um monte de coisa arada, né? Entendi. Eu super valorizo quem edita esses vídeos de TikTok, porque até os vídeos bobos, até pra gente editar essas dancinhas bobas, gente, é trabalho, dá trabalho. Então, parabéns pra vocês, TikTokers, aí, pelas dancinhas bobas, pelo trabalho árduo. Porque não é fácil, tá? Thiago, agora, como surgiu a drag em você? Você já se montava antes? Como é que foi a primeira montagem? De onde surgiu? Quem foi sua inspiração para a questão da criação da drag? Não, não precisa chegar até o ponto da Alalalulu, né? Existe outro nome no início da montação? Então, no começo, o meu nome era Chantara. Porque eu pegava sempre... que era um nome bem drag mesmo, assim. Era um nome de... Referência de Natália Bombinha, Cifet Montilla. Eu não via os shows, né? Mas eu via pelo YouTube sempre as apresentações delas, das drags de São Paulo. Porque Curitiba ainda não... Em Curitiba tinha Cats, né? Que era uma referência de balada LGBT com as drags lá. Mas eu também era novinha e não podia ir. Então eu sempre via as drags no YouTube mesmo, achava, tipo, incrível. E a RuPaul também, nossa, eu lembro que nas temporadas antigas eu via alguma coisa ou outra na TV a cabo, assim, meio que escondidinho. E eu gostava bastante, assim. E aí, quando teve o boom de RuPaul, né, eu lembro que veio acho que o nome dela... Uma japonesa, foi lá fazer um show em Curitiba, e todos os meus amigos... Fala assim, vamos se montar pra ir no show, vamos se montar. E aí eu fui pesquisar como é que subiu a sobrancelha, e comecei a pesquisar como é que eu ia me maquiar. E fui montada, assim. E aí, assim, todo mundo achou, caramba, que bonita, nananã, e eu me amei de drag, assim. E aí, que logo depois, eu gravei o Drag Blood. Então, o Drag Blood é a minha segunda montação, assim. E eu me senti belíssima, assim. Aí eu falei, bom, gostei, e vou usar como um insumo artístico meu, né? Então, no teatro, eu me caracterizava de mulher algumas vezes, mas era uma caracterização bem mais chula, assim, né? Aí, quando eu comecei a me montar de drag, era mais um babado pra explorar, né? Agora, eu acredito que você, por ter essa barba completa, né? Deve ser mega trabalhoso, né? Porque a sobrancelha, tudo bem. Tirar a sobrancelha e tal, né? Mas agora a barba... Gente, olha o tanto de barba que esse cara tem. Meu Deus. Porque assim, se eu tirar a barba hoje e me montar hoje, fica perfeito. Sim. Mas se eu tiver que me montar amanhã, nossa senhora, fica só o Tonhão. Meu Deus. Mas é complicado, né? E essa questão... mas é ilusão, não. É sobre isso. Se bem que hoje em dia você já consegue ter drags mais barbudas, né? Essa pegada, né? Então, eu acho que ou é porque ficou bacana e tal, mas quem tem já deu graças a Deus. Ai, ainda bem que não vou ter que fazer barba. Amém, Senhor. Mas é um estilo, também ficou bacana. E toda a questão da autoestima também, né? Porque geralmente quando eu tô sem barba, eu não sou tão atrativo como eu tô, né? Então, geralmente você se acha mais charmoso, você se acha melhor quando tá com barba. Eu não lembro, assim, eu me gosto sem barba também, inclusive, tipo... Mas as pessoas, né, sei lá, é perceptível, assim, quando eu vou pra balada sem barba, é menos olhares do que com barba. Dá pra perceber, assim, porque fica mais... é o padrão, né, a galera gosta do padrão. E aí, enfim, mas eu não ligo muito não, assim. Agora, nessa questão da drag, você hoje, né? trabalhando ao seu lado drag, você sente preconceito perante outros gays que não gostam de se relacionar com drags, com pessoas que se montam? Porque eu sei que existe um preconceito muito grande, né, nesse universo. Muitas drags não conseguem namorar, não conseguem se envolver, porque quando descobre que a pessoa que se monta, uff, tem uns que conseguem namorar e os namorados ainda roubam até as perucas das bichas. Acontece. Assim, de pessoas que não são muito legais, assim, né? De pessoas. Que é aquele estereótipo dos boy padrão mesmo, né? Que só pega padrão também e que se você é muito afeminado, você já sai da régua deles. E eu não gosto desse tipo de pessoa, não curto essas festas que essas pessoas frequentam, então eu acho que, tipo, eu não sofro muito com isso porque eu gosto das festas mais underground, de, tipo, tem pessoas sem sobrancelha lá. E, enfim, gosto de me relacionar com pessoas assim, que também são diversas e respeitam a diversidade, né? E, enfim, tem muito gay meio homofóbico, machista e, enfim, né? Aí eu acho que é eles que têm que lidar com o preconceito deles, né? A terapia em dia lá deles. E, pra mim, não tá perto desse tipo de galera, assim, né? Porque pra você que tá assistindo aí, pra você entender, às vezes você que não é da classe LGBT... QIAP+, né? Existe preconceito dentro da própria classe com relação a pessoas. Tem pessoas... Tem o gay que não gosta da travesti, a travesti que não gosta do bombado, o bombado que não gosta da bicha gordinha, a gordinha que não gosta do gay careca, a afeminada que... Gente, existe muitas coisas dentro, que é só Deus. Então, esse preconceito existe também dentro da classe, tá? Não pensa que é só... fora não, tá? É bem complicado mesmo. Só que a gente tem que começar a trabalhar muito mais dentro da própria classe para depois vir para fora. Né, Thiago? É complicado mesmo, mas assim, já tem muita informação, né? Porque assim, quando eu me descobri gay, eu pensei, bom, eu já sou fora da curva, então sim, tipo, não pode ser padrão. Por que eu vou tentar ficar me encaixando nesse padrão? Então, a partir desse momento, eu já... Nossa, me libertei de muita coisa, assim. E eu acho que a informação é tudo. Então, quando você se aceita e se entende LGBT, poxa, bora pesquisar mais sobre o que rola, o que é, entendeu? Informação é tudo, né, amigo? Pior que é mesmo, né? Agora, falando sobre a carreira musical, né? Você iniciou aí, já tem alguns clipes prontos já no canal do YouTube... mas o que você está planejando para sua carreira musical a partir de agora? O que as pessoas podem esperar de alguns projetos, futuras parcerias, futuros feeds? Olha, não sei, porque é uma caixinha de surpresas, assim, né? Por exemplo, esse ano eu comecei a fazer bastante show quando acabou a pandemia, assim. E foi incrível, assim, subir no palco. Eu nunca me imaginei, assim... fazendo show, tendo essa carreira artística mesmo, mais me encaminhando, assim, né? E foi incrível, então, assim, tudo pode acontecer. Mas espero lançar mais músicas, assim, né? Fazer mais feats. Com a Pavo, quem sabe? Ah, não sei, acho que... Será? A Pavo muito grande, hein? Não dá. Mas não... Menos pensa, né? Pode acontecer. Sim. Mas assim, eu tô tranquilo com o que eu tenho hoje, assim, você fazer arte no Brasil, ainda sendo LGBT, assim, todo clipe que eu posto, eu choro, assim, eu fico emocionada porque é uma conquista, assim, é muito difícil você entregar uma coisa artística de qualidade num país que não incentiva, assim, né? Então, eu acho que é só de eu estar podendo fazer música e estar fazendo arte já é uma super conquista. Isso independente de número, independente de qualquer coisa, assim. E, nossa, esse último lançamento foi incrível, porque muita gente compartilhou e um apoio, assim, muito legal das pessoas. Então, estou muito feliz, assim. Bacana, bacana. Gente, mas vamos torcer aí para futuros feeds, né? com a Greg, com a Glória, com a Lia, com a Pepita. Aí eu já colocando os nomes aqui, né? Já fazendo a listinha aqui, né? Tá. Bom, as suas inspirações foram baseadas em quem? Na questão do drag. Teve alguma inspiração? Então, eu nunca tive uma... A drag que mais me inspirou desde quando eu vi o Open Bar, assim, foi a Pavo, com certeza, assim, tipo, que foi, nossa, caramba, que incrível, assim. É, nossa, eu lembro que ela lançou o Open Bar pra gente, essa drag vai bombar, certeza, super acreditei, assim. Mas, assim, eu via muito tutorial de maquiagem da Miss Fame, que eu sempre achei ela muito bonita. Então, assim, por mais que eu seja uma drag que a maioria das músicas são funk, eu levo uma estética mais patricinha, assim. Eu gosto de uma coisa fashionista. Então, não é aquela coisa do funkão, assim, é mais... Por exemplo, Lia Clark, que ela pega mais uns figurinos bem mais raiz do funk, assim, né? Eu gosto de uma coisa mais classuda, assim, e misturar tudo isso, assim. Então, enfim, acho que as drags brasileiras sempre me inspiram muito, assim. Eu acho que a estética, inclusive, as drags brasileiras acho que ditaram bastante a estética pro resto do mundo, né? Porque antes era aquela drag, costuma ser lá em cima. E aí no Brasil, a Pabllo, inclusive, começou a pegar uma estética bem mais feminina, assim, né? Bem mais natural. E eu acho que hoje as drags de RuPaul que bombam, assim, é bem uma estética bem mais natural, assim, né? A maioria, assim, das drags estão se encaminhando pra esse caminho. Mas eu amo também essas drags mais caricatas, assim, com tampão sobrancelha ainda. Eu acho super legal, assim, também. Bom, você falou de uma questão da make, né? Você olhando no passado, as suas makes de início, sentiu uma evolução? Ou gostava mais daquela pegada lá do início? Horrível, assim, horrenda, porque em Drag Blood, que foi minha segunda montação, eu me acho muito bonita, porém eu tô com uma franja tampando metade do olho, que não dá pra ver nada. Meu Deus. De novinha, esse bocão. E pronto, né? Belíssima. Sim. Mas as outras montações que era a peruca normal, sem franja, triste. Mas você mesmo que se maquia, né? Hã? Você mesmo que se maquia. Então, pra clipe não. Pra clipe eu sempre chamo alguém pra me maquiar. Vitor Nogueira? Não, eu chamo o Thales Costa, que é babadeiro. Ele ganha até uma competição, esqueci o nome da competição, mas ele é bem babadeiro, assim. E o Thales é uma pessoa que me acompanha desde o início, assim, tipo, sempre acreditou. Nossa, acredita muito no meu trabalho, assim, é uma das pessoas que me dá muita força pra continuar, assim. E, nossa, a maquiagem dele é impecável, assim. E no clipe, como aquele momento de tensão, de ansiedade, você, né, deitar e se maquiar é a melhor coisa que tem. Mas pra festa ou pra eventos, assim, eu mesmo faço a minha maquiagem, né? É Thales o quê? Pereira? Thales Costa. Vamos ver quem é. É com TH, né? Isso. Aqui, Thales... Costa. Ele era drag também, era Viola. Então já tinha, então uma linha, uma pegada, né? Esse, né? Que hoje é um biscoiteiro, né, gente? Ah, é? Mas ele participou da cena icônica aqui de São Paulo das drags, né? Barcelona, babadeira. É, ele biscoiteiro muito bom, né? Agora tá. Mas as make é muito foda, tá? Olha aqui que monte de make. Muito foda as maquiagens dele. Sim, acho incrível, né? Show de bola. Os trabalhos. Não tem aqui de drag, né? Pra eu poder ver a drag dele. Olha, ele tá com a Bruna Marquezine. É, foi esse o reality que ele participou. Lorelai Fox, Giovanna, né? A mulher do Bruno Galhaço. Que bacana, menino. Super Bonita, né? Foi um reality dentro do Super Bonita. Era o programa da GNT. Acho que sim. Acho que sim, né? Depois eu vou fuçar mais, né? Gente, então vamos pra parte musical agora. Primeiro trabalho musical, então, foi o POC mexicano. Correto? Isso. Como é, o POC mexicano foi composição sua? Todos os clipes. Então, né? Além então de cantar, de ser publicitário, a bicha ainda é compositora. Claro, né, imagina. Tem que entregar em tudo, né? Agora suas músicas, você coloca um lado mais pessoal ou vai na ficção mesmo? Coloca a vida de alguém? Ah, mais ou menos, assim. Funk, eu pego uma coisa mais divertida, assim, eu escrevo o que eu gostaria de ouvir, assim, né? Mas, por exemplo, DC, que é uma música que foi... A gente gravou na pandemia, mas eu já tinha escrito faz muito tempo. É uma pegada que eu peguei um pouco de mim, assim, né? E fala um pouco de relacionamento e da aceitação das pessoas, que ela fala tipo, ah, você acha que eu vou me esconder só porque eu amo você? De você estar assumindo um relacionamento com o cara e né, perante as pessoas e tá sendo recriminado por isso, enfim. Aí tem... Isso é muito bom, né? Eu acho que quando a pessoa, ela sabe compor, né, além de cantar, tem uma junção muito boa, né? No resultado final, né? Acrescenta muito. É bem diferente do que às vezes você pegar uma competição, uma composição de alguém que às vezes não nasceu de você, né? Não veio da sua cabeça, de algum momento que você veio a passar. Então eu super valorizo quem compõe música, quem coloca mesmo essas artes assim, né? Depois do pop mexicano, então, Thiago, veio o DC. E aí, o DC, como é que foi a produção do DC? DC era uma música que eu já tinha escrito fazia muito tempo, assim. Eu escrevi... Que foi na questão da pandemia, né? E tinha escrito antes da pandemia ainda. E aí, eu queria, tipo... Nem saber se ia lançar ainda e tudo mais. E aí veio a pandemia, então, tipo... Não combinava lançar nada muito animado. Porque, tipo, eu já não tava na vibe, não tava legal. E aí... uma artista, amiga minha curitibana, Ciamise, inclusive incrível, conheço o trabalho dela. Eu pensei, putz, tem que ter uma voz babadeira pra cantar comigo essa música, pra me ajudar nesse refrão que é mais cantado, e me ver ela na cabeça, assim. E aí eu convidei ela super topou, e o boy dela é diretor, então, tipo, super ajudou a fazer um clipe incrível. E o resultado foi esse, né, tipo... Um drone numa ponte, babadeira, foi tipo... Eu acho que é um dos clipes que eu mais gosto, assim. Se não for o que eu mais gosto, porque, nossa, ficou bem legal, assim. E foi num momento bem, né, que tava bem doloroso da pandemia. Então, tipo, foi um momento... A música casou com um momento muito bem, assim. Bacana, tava aqui mandando uma mensagem pro Thales, né? Falando que a gente quer entrevistar ele também para falar de make. Aí eu vi aqui no perfil dele. Olha aqui a bicha. Tá arrasando? Madame Tussauds. Ele gosta de me humilhar. Pra que inimigo se você tem amigas assim, né? Inclusive ele postou o vídeo do making off do clipe, assim, só tiração de sarro minha. Mas é tudo. Uma das coisas que eu mais gosto de ver na arte drag é a questão da maquiagem. E quando eu assisti o clipe novo, né, que a gente vai falar dele ainda, eu vi que a questão da maquiagem foi muito perfeita. E no vídeo, parece que a fotografia do clipe ainda ficou... Puta, sabe? De tão boa. Porque, gente, não adianta. Maquiagem tem que ser boa. Tem que ser boa, gente. Tem que ter uma pegada boa, principalmente quando vai gravar clipe, porque o resultado final da make, da drag, poxa, é essencial. Eu acho lindo, maravilhoso. Então... O Thales, ele tem muito um olhar, assim, de direção artística, né? Então, assim, no clipe lá, ele já olha assim, não, essa luz não vai funcionar com essa maquiagem, tem que ser uma luz ali no rosto. Então, às vezes, o diretor, ele não tá acostumado com drag, ou até com... Acho que mulher tem mais isso de o feminino, né? Das maquiagens que... Mas é bem diferente também, né? Da make feminina pra uma make drag. Bom, com certeza, mas eu acho que esse olhar da luz, né? Que valorize a maquiagem é essencial, assim, né? E às vezes o diretor do clipe não tem esse olhar. Bacana, é muito bom. Falamos de descer, então, e depois veio... A próxima música, Joga, né? Joga, foi um convite babadeiro do MCP. E o MCP, assim, acho que ele não tinha lançado acho que muitas músicas, tava no começo também. Uhum. E falei assim, gata, bora fazer uma música, nananã. Aí eu falei assim, olha amigo, bora fazer, deixa eu escrever uma música legal pra você. E aí foi bem chato, porque eu não confiava muito, assim, né? Do tipo, pô, tô conhecendo ele agora, e vai que ele escreveu uma música que não tem nada a ver comigo. Eu falei assim, amiga, deixa eu escrever uma parte farofa, assim, e aí você faz a parte do teu rap e a gente junta as ideias e vai conversando, assim. No começo ele queria me matar, né? Mas depois a gente foi se acertando, assim, aos poucos, e hoje a gente, tipo, é amigo da vida, assim. E o Pique me motivou muito a subir no palco, assim. Eu comecei a cantar em palco com ele, que me convidou pra participar, assim. E foi incrível, assim. O Pique é um artista muito foda, assim. Tem umas referências incríveis. Inclusive, lançou uma última música chamada Brasil com Z, que, assim, impecável. Enfim, várias outras músicas que ele não lançou ainda e que ele me mostra e fala assim, amigo, olha essa música aqui, tá incrível. Eu assim, bafo. É um artista incrível, assim. É bacana quando a gente tem essa sinergia com outras pessoas, né, Thiago? E você pensa em algo, a pessoa vai... Você joga... A pessoa, pô, nossa, bacana, vamos fazer isso, tava pensando nisso mesmo. É bom quando você encontra pessoas que batem essa sinergia, né? É raro, né? O feat é meio assim, né? Claro, tem os feats comerciais que às vezes você faz só pra ai, né? Você dá views pra pessoa, a pessoa dá views pra você. Mas por isso que eu não penso tanto em, eu vou gravar com pessoas famosas. Eu geralmente penso nos meus feats bem essa questão de quando eu conheço a pessoa e é um amigo. Tem um feat aí que não saiu ainda, mas talvez saia, não sei quando, tá na gaveta. É com o Crisco, que é um outro amigo muito talentoso, assim, que, tipo, nossa, canta muito, escreve muito. E, enfim, são amigos, assim, que acabam sendo pra vida, assim, né? Sim. Verdade, você falou tudo, né? E é bom plantar boas amizades pra colher bons frutos no futuro. E a questão desse ramo artístico ainda, gente, tem que plantar bem sementinhas pra colher coisas boas, porque é um ramo também que... Se você não toma cuidado, meu filho, puxa um tapete. Exatamente. Bom, vamos falar então agora sobre a música esperada. Lançamento que foi feito para sentar. O nome da música, gente, já é aquilo mesmo, né? Aquilo que você tá pensando. Uma coisa assim... É o nome que você... Né? Então, feito pra sentar, é uma música que eu nunca pensei em fazer clipe, assim. É uma música que eu ia fazer mais pra show, assim, né? E aí surgiu o convite do Francesco, lá de Curitiba, né? Eu sou nascido lá, então sempre tô na cena lá de Curitiba também. E aí eu pensei, bora fazer. Não tinha outra música pronta, né? Eu tinha essa aí que eu cantava no show. Eu falei assim, bom, eu acho que é bafo, quando eu canto no show, as pessoas super vibram e perguntam, quando que vai ser essa música? Então acho que é o momento, assim, né, de lançar ela. E aí lancei, foi tudo, assim, né? E foi a primeira vez que eu deixei alguém, tipo, muito na direção e produção do clipe, assim. Sim. Porque todos os meus clipes eu editava sozinho, né? Então, tipo, todas... Então, esse então, do Feito Pra Tentar, já não foi edição sua? Então, eu editei uma parte, mas outra parte, por exemplo, a parte do chroma key toda não fui eu, assim, foi a galera da produção dele, assim. E, mas, assim, eu tava, assim, eu acho que eles queriam me matar, acho que as pessoas da produção me odeiam, porque eu olhava assim, não, mas essa luz, eu acho que bota uma luz aqui nesse cubo, que tá muito escuro. Aí eu falei, não, mas deixa assim, eu falei, não, quero essa luz aqui, bora fazer essa luz, gente, tô aqui suando a maquiagem, e você, assim, pensa, montada. Aquela peruca, assim, esquentando a tua nuca, você suando. Sim. E querendo fazer as coisas rápido. Aí, se eu olho eu ali e penso, putz, eu tô feia, não vai gravar, gente. Eu não vou sair feia no clipe. Sim. Faz aqui, bota essa luz, senão não vai funcionar, gente. Aí eu fico estressada. Aí bota a luz aqui desse jeito, senão não vou gravar. Aí botou lá, gravamos e foi tudo. E foi... Mas o bom... Eu sou chata, mas eu sou chata com embasamento. Porque, tipo, como eu entendo do babado, tipo, gata, por exemplo, a preocupação dele era, tipo, vai botar uma luz pesada ali no cubo, vai pesar ali no cubo. Eu pensei, tá, mas na edição dá pra arrumar, então tá tudo de boa. Então, não, bota aí que eu garanto. Eu edito, tudo certo. E aí tem que sustentar toda a cena, né? Sim, é. No caso, A criação do clipe foi... Demorou quanto tempo até a execução da gravação? Todo o preparo? Ai, eu sou horrível de data, mas alguns meses, assim, acho que 2 meses. Não lembro. É que assim, pra executar o clipe, acho menos, né? Mas assim, o processo de edição acho que foi o mais demorado, assim, né? Porque a gente trabalhou com 3D, a gente trabalhou com chroma key. E, enfim, a lace aqui tava muito grossa, então, tipo, eu fiz um blur, assim, enfim. Sim. Foi uma edição bem babada, assim. Mas vocês gravaram num dia só tudo? Todas as cenas? É, num dia tudo. Uau! Gente... Tem que ser, porque a produção é cara, né? Geralmente você aluga equipamento, então se você deixar mais de um dia de gravação, acaba saindo muito caro, né? Ah, bacana, né? Daí fez tudo antes, ensaiou, veio, alinhou tudo com a galera e chegou no dia, puf, vocês começaram de cedinho ou viraram à noite na gravação? Geralmente eu chego bem cedo, gravo a minha parte de boy. Aham. Porque ainda tem esse detalhe, porque o Thiago ele faz de boy e de drag, né? Então, pra você ver, essa pegada dupla, né, nos trabalhos, né, que vocês acompanham aí, não é fácil. Então você gravou primeiro de boy. É isso, a minha dupla personalidade, né? Eu sou fragmentado. Sim. Tem minha parte biscoiteira de boy e minha parte supermodel de drag. Sim. Aí gravou de boy, foi lá para aquele processo todo. Tira a barba. Tira a barba, se depila inteiro e começa a maquiagem. Meu Deus, gente, que trabalho. Isso tudo num único dia. Acho que o único que foi gravado mais de um dia foi o clipe de DC, né? E daí tem as locações externas e internas, que foi 2 dias, né? Sim. Mas até esse dia da interna eu gravei de boy e depois me montei. Gente. Gente, vamos valorizar a arte drag, hein? Vocês estão vendo? Não é fácil não, tá? Não é fácil. Vocês pensam que é só colocar uma peruca na cabeça, uma make e ir lá? Não é, gente. Tem que valorizar. E o Brasil tem muitos artistas fodas aí que fazem trabalhos maravilhosos e a gente precisa enaltecer o trabalho dessas pessoas, tá? Porque não é fácil. Agora, cena na música nova pra me dar uns centavos aí. Uns centavos? Ó, coloca real de uma vez, só. É que cada vez que você assiste meu clipe, eu ganho uns centavinhos, né? É, aí de grangão, galinha de papo, né? Tá certo? Sou. Bom, a gente falou então desde o início de carreira, possíveis feeds, das novidades que estão vindo aí, e o Thiago revelou que um futuro EP não vai ter, né? Só vai ter as músicas aí que vai vir uma música ao ano. Tá bem? Um dinheiro a mais, uma bola a mais, eu posso lançar mais, mas por enquanto a vida da crente tá difícil. Patrocinador. O Thiago aí, pra poder trazer novos trabalhos, gente, pelo amor de Deus, né? Só que eu esqueci... O meu show tá incrível. Eu esqueci de comentar sobre a questão da pegada e do clipe do Feito Pra Sentar, né? Sabe todas as músicas. Foi uma pegada game, né? De jogo, né? Sim. E foi a temática. E você se inspirou na música da Luísa Sonza? Então, não muito, na verdade. A música anterior era Joga. E aí já tava com essa coisa de Joga na cabeça. Eu comecei um universo game, porque ela tem a batida do Tokyo Drift, né? Que é mais Tokyo. Tokyo também tem muita ligação com esses games, assim. Então, tipo... E até os figurinos mais, assim, né? Do Vitor Sinistra. E aí eu pensei... Putz, bora fazer uma coisa gamer aqui que vai ficar incrível. Não, eu comentei porque... Por causa do clipe das 3 lá, né? Da Luísa Sonza. Luísa Sonza. Eu sempre chamo ela de Sonza, gente. Ai, pelo amor de Deus. A Luísa, né, da Pabllo e da Anitta, né? Que teve também essa pegada do game lá, do joguinho, né? Do fliperama, né? Que eu achei bacana, né? Eu gosto desses temas de gamer, né? Tecnológicos, então eu achei bacana. Então eu pensei que poderia ter alguma Familiaridade com o clipe das meninas. A minha referência do clipe era que tinha uns memes que botavam, por exemplo, a Pabllo Vittar lutando com a Anitta. Sim. E, tipo, meio que Street Fighter, era essa a minha referência de meme. É, mas bacana, né? Então, gente, olha, já passou da hora aqui. Queria agradecer ao Thiago pelo bate-papo de hoje, né? É, dizer que foi muito bom a gente poder gravar esse bate-papo, até porque já desde a coletiva da Greg a gente vem namorando esse bate-papo, e eu fiquei muito feliz por conhecer um pouquinho mais, saber da história, né, de algumas coisas até mesmo que eu não sabia, que hoje foi esclarecida. Eu tenho certeza que vocês também não conheciam, e esperamos aí, né, Thiago, boa divulgação, ótimos trabalhos, muitos shows, aberturas aí fantásticas, quem sabe abrindo o show da Pabllo, das divas aí, né? Por tudo, eu lá em Curitiba, é, né? Foi incrível, inclusive me chamam pra abertura, que nossa, acho tudo. E obrigado pelo convite, acho muito legal esse espaço pro artista, né, porque, gente, é muito legal ter essa valorização e, enfim, me sigam no Instagram, compro meus trabalhos, que vai vir muita coisa legal aí. Bom, gente, olha só, o Instagram do Thiago tá aparecendo aí no vídeo, né? Que é @alalalulu. Então, segue lá, acompanha, porque tá cheio de novidade lá. E no próximo clipe, na próxima produção, a gente já combina de fazer bastidor. Fazer video show, né? Estilo video show. Mostrar tudo, pra todo mundo acompanhar, hein? Com certeza, o próximo lançamento tem que ser um feat babadeiro, então, ó, quem sabe até o carnaval não lança alguma coisa bem legal pra vocês. Bom, se você tem algum nome feat aí, você que tá assistindo, já deixa no comentário aqui com quem que o Thiago deve fazer um feat bacana aí, né? Quem sabe a gente corre atrás, a gente enche a caixinha de inbox do artista lá pra poder fazer o feat, né? E traga um nome bom, poderoso pra esse feat aí de carnaval, né? Né, Thiago? Sobre, vai ser tudo. É, tem que ter pensamento positivo, poxa. Tem que pensar. Bom, queria agradecer então mais uma vez ao Thiago aí pela participação, pelo bate-papo de hoje. Então, não deixe de acompanhar aí os trabalhos que estão por vir aí lá nas redes sociais. Clica mesmo, segue lá, porque tem muita coisa bacana referente ao trabalho desse grande artista. Eu vou ficando por aqui, mas agradecendo você também que sempre acompanha a gente. Então já se inscreva no canal, clica no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos. E a gente se encontra na próxima quinta-feira, às 9 horas da noite, aqui no nosso canal no YouTube. Eu fico por aqui, beijo, um pedaço de queijo e tchau, tchau.